Bom dia, eu vou dar para você. Chegando na escola, contente eu vou dizer bom dia. Bom dia, meus amores. Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? Crianças, hoje nossa aula é de natureza. Como é bom cuidar da natureza. Não é isso? Muito legal. Hoje é quarta-feira e vamos aprender mais sobre as plantas. Mas antes, vamos cantar a música da semana? Vocês já conhecem. Vamos lá? Vamos? 7 dias a semana tem. Quando um acaba, logo o outro vem. 7 dias a semana tem. Quando um acaba, logo o outro vem. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, que bom, sábado, que bom. Hoje é quarta-feira, que dia mais feliz. Hoje é quarta-feira, que dia mais feliz. Muito bem. Legal. Crianças, hoje vamos aprender sobre as partes das plantas. É isso aí, as plantas têm partes. As plantas têm a raiz, tem o caule, as folhas, as flores e a fruta, os frutos. Vocês lembram que a tia falou que tem algumas plantas que nascem de semente? Não é isso? Olha a sementinha. Algumas plantas nascem da semente. Agora, vamos apresentar para vocês as partes das plantas. Vocês lembram que a gente falou que as plantas nascem da semente? Então, primeiro vem a semente. A semente. Logo após a semente vem as raízes. As raízes. O caule. Caule. As folhas. As folhas. As flores. Flores. As frutas. Frutas. E na fruta encontramos a semente. Não é isso, crianças? E para a árvore ficar bem bonita, verde, ela precisa de sol e de água. Água da chuva, ou então a gente rega as plantinhas. Temos que cuidar bem das plantas. É isso aí. Certo? Agora, vocês gostaram? Muito bem. Agora, vocês vão assistir a esse vídeo que a tia vai colocar mais sobre as plantas. Vamos lá? Partes da planta. A raiz. Do mundo não vejo nada, pois vivo sempre enterrada. Mas não me entristeço não, seguro a planta e a sustento, sugando água e alimento. O caule. Sou o tronco que levanta e estende para os espaços, braços, braços e braços, colhendo a luz para a planta.
A folha. Da planta sou o pulmão, mas além de respirar, tenho uma grande função. Roubo energia solar. A flor. Sou a mãe da vegetação e me perfumo e me enfeito para criar em meu peito plantinhas que nascerão. O fruto. Sou o cálice da flor que inchou e ficou maduro pela força do calor e guardo em mim, com amor, as plantinhas do futuro. Tenho raiz, caule, folha, flor e fruto. Legal! Vocês gostaram? Muito bem! Caprichem na tarefa. Beijos! Tchau!